Então, como eu estava falando, eu sou orientado pelos professores doutores Estélio Dantas e a professora Andréa Guimarães. E esse projeto, ele está enquadrado na linha de pesquisa Bases Moleculares, Celulares, Fisiológicas e Ambientais do Cuidado em Saúde. Bem, pensando nessas variáveis, né, em todas essas questões que já foram apresentadas dentro do grupo Master Fits, programa de doutorado, apresentar esse mesmo projeto. Claro que, de um ano para cá, ele, graças a Deus, já sofreu alguns ajustes, com a ajuda dos queridíssimos orientadores, e nós estamos avançando cada vez mais com ele, né, no caso. E pensando nessa questão, né, como o professor Lúcio estava apresentando, dentro desse nicho do processo de envelhecimento, pensando nessa transição demográfica, e aí acaba que alguns autores, né, retratam muito bem isso, como Kalash, como Veras, como Minayo, de que o processo de envelhecimento está aí em constante evolução, ou seja, em 2050 e 2060 nós teremos triplicado esse número de idosos. E pensando nesse processo de senilidade ou senescência, há uma grande modificação, né, desse idoso, né, como vocês bem apresentaram, né? Há questões atreladas com a questão da própria autonomia, da própria independência. Nós precisamos dar conta disso, né? Enquanto políticas públicas de saúde, enquanto sociedade civil de uma forma geral. E fazendo só um recorte, eu trouxe aqui um recorte realmente do projeto do Estado da Arte, estudos oral, né? Oi. Está pipocando o teu som. Olá, estão me ouvindo? Estamos ouvindo, mas está pipocando. É, deve ser. Está instável um pouco a internet. E aí, atrelado a essas questões, né, como a gente percebe, já existem alguns estudos que se debruçaram, né, alguns teóricos já se debruçaram com essas questões, né, da questão da imagem corporal. Como a Mia de Chaim, né, se preocupando justamente como que esse idoso, ele percebe, né, as questões corporais, essas alterações orgânicas, ou a própria questão mesmo da composição corporal. E atrelado a isso, alguns estudos relacionados com a própria qualidade de vida, né, atrelando ainda também a própria questão da autonomia, da independência, tendência ser esse idoso, né, como nos estudos de Garcia Andrade, eles abordaram justamente essa própria preocupação, né, de como que esse idoso ele vem sendo desenvolvendo as suas atividades de vida diária, por exemplo, no seu próprio domicílio. E com isso houve uma preocupação no nível de satisfação, né, como que esse idoso ele estava quão satisfeito com a sua vida, né? Com essas questões que também estão atreladas durante o processo de envelhecimento. Nós temos como objetivo geral analisar o impacto de um programa de exercício físico da Academia Pública Carioca na qualidade de vida de idosos e suas relações com a percepção da imagem corporal, autonomia funcional, compositivos. A intenção é verificar a qualidade de vida de idosos antes e após um programa de exercício da Academia Pública do Rio de Janeiro, analisar a imagem corporal de idosos antes e após um programa de exercício da Academia Pública do Rio de Janeiro, avaliar a questão da autonomia funcional desses idosos também antes e após um programa de exercício da Academia Pública do Rio de Janeiro, averiguar o nível de satisfação desses idosos antes e após um programa de exercício da Academia Pública do Rio de Janeiro, avaliar a composição corporal e a densidade mineral óssea e correlacionar
a composição corporal do DEXA com a imagem corporal e esse nível de satisfação. As questões metodológicas, ele é um estudo de abordagem quantitativa, que tem um tipo de estudo descritivo, quase experimental. Nós temos como participantes do estudo os idosos frequentadores desse programa de Academia Carioca, que frequentam as áreas programáticas 2.1 e 2.2 do Rio de Janeiro, que correspondem justamente às áreas da Zona Sul e da Zona Norte, né? A Zona Sul, como exemplo, os bairros de Copacabana, Flamengo e Botafogo. E na Zona Norte, a gente pode exemplificar a própria Tijuca e a Vila Isabel. Bem, por que que foi escolhido esse cenário, né? Dentro dos pátios das academias cariocas. Essa escolha se deu pelo fácil acesso do próprio pesquisador, uma vez que ele já atuou, né, como enfermeiro na estratégia Saúde da Família, em ambas as áreas programáticas. E já houve também um estudo, né, a própria dissertação, com a coleta de dados dentro de algumas academias cariocas nessas áreas programáticas. E essa pesquisa apontou um quantitativo importante desses idosos matriculados nesse programa, com diversas demandas de saúde voltadas para a questão da própria qualidade de vida. Isso inclui o quê? A imagem corporal, a própria autonomia funcional e o nível de satisfação desses participantes idosos. Como critérios de inclusão, nós temos ter idade igual ou superior a 60 anos, ser cadastrado e usuário regular no programa, com atestado médico de indicação para a prática de exercícios físicos fornecido pela própria estratégia de saúde da família e aceitar responder o termo de consentimento livre esclarecido, TCLE. E como exclusão, aqueles que não assinarem o TCLE ou não tiverem recomendação médica favorável ou alguma patologia aguda que o impeça participar da pesquisa. Nossos instrumentos de produção de dados que foram pensados, né? Haverá um roteiro de entrevista semi-estruturado, com perguntas abertas e fechadas sobre a própria condição socioeconômica desse idoso, a frequência e a duração das práticas de exercícios físicos, que ainda está em construção. Haverá um formulário próprio para a descrição desse resultado da densitometria mineral óssea, ainda em construção também, que nele nós priorizaremos pela identificação de variáveis que influenciam na prática dos exercícios, na imagem corporal, na própria autonomia funcional e no nível de satisfação dos participantes do estudo. Bem, a partir dessas variáveis, dependentes e independentes, né, nós pensamos em alguns instrumentos, né, para verificar a questão, por exemplo, da avaliação socioeconômica, né, pelo novo critério de classificação econômica do Brasil. Então, dentro desse instrumento, existem alguns critérios já atrelados, de acordo com o CCEB de 2019, que define um parâmetro socioeconômico desse participante. Um outro instrumento que nós iremos trabalhar na pesquisa será a avaliação da autonomia funcional, a partir do grupo de desenvolvimento latino-americano para a maturidade de DELAN. E nós já temos estudos que indicam a partir dessa avaliação, a identificação dessa autonomia, né? E dentro dessa avaliação, a partir da inserção e da composição das cinco baterias, né? Que é caminhar 10 metros, levantar-se da posição sentada, levantar-se da posição decúbito ventral, levantar-se da cadeira e locomover-se pela casa e vestir e tirar a camisa. E agora também nós temos como auxílio o próprio aplicativo criado pelo grupo. Em relação à composição e à imagem corporal, nós iremos utilizar o próprio DEXA, que vai avaliar a densidade mineral óssea através da massa livre de gordura e da gordura de tronco. Vários estudos, inclusive internacionais, deixam claro que há uma confiabilidade a partir da utilização do DEXA. Quanto ao nível de satisfação, será avaliado por esse instrumento que tem como
avaliação, os 5 itens que são atravessados sobre o julgamento que as próprias pessoas fazem sobre o quão estão satisfeitos, né? O quanto eles encontram-se com uma qualidade de vida favorável durante esse processo de envelhecimento. E, por fim, nós teremos a avaliação da qualidade de vida pelo RuQol Breath, que vai avaliar a questão dos 6 eixos, né, durante a aplicação desse instrumento, né, que são distribuídos em 6 facetas. Vai avaliar a questão do funcionamento dos sentidos, a própria autonomia desse idoso, a questão das atividades passadas, presentes e futuras, a participação social, morte e morrer e a questão da intimidade. Nós temos também vários estudos, inclusive desenvolvidos pelo nosso grupo de pesquisa, que já apontam condições favoráveis dentro dessa qualidade de vida, né? Melhoras na qualidade de vida desses idosos participantes, das academias, pode ser tanto carioca como as academias livres, né, de espaços livres. Bem, e para nós atingirmos o objetivo, né, os objetivos propostos pelo projeto, no primeiro momento será agendado encontro com a própria gerência dessas áreas programáticas, que correspondem à Zona Sul e à Zona Norte, com seus respectivos bairros, para exposição desses objetivos, ou seja, a questão do próprio cronograma de desenvolvimento da pesquisa e a própria, inclusive, a autorização dessa produção de dados com a carta de anuência. A gente precisa da carta de anuência da Secretaria Municipal de Saúde para estar desenvolvendo a pesquisa. No segundo momento, será realizado um encontro com os gerentes técnicos das clínicas da família selecionadas, juntamente com o profissional de educação física, para esclarecimentos de dúvidas sobre estudo, as próprias etapas e o próprio prazo, bem como da produção de dados. No terceiro momento, o pesquisador irá à Academia Carioca para estabelecer e fortalecer esse vínculo com esses voluntários, para divulgar também a pesquisa com essas informações sobre a questão das avaliações, dos próprios benefícios esperados, dos aspectos éticos da pesquisa junto com seus voluntários ali, que farão parte da coleta de dados. No quarto momento, será feito o convite para esses idosos participarem do estudo e aos que aceitarem, será realizado um agendamento prévio com o médico da clínica para ele fornecer esse atestado médico liberando para a prática de exercício físico. E os que estiverem aptos, o atestado será entregue ao término da consulta na clínica da família, e será solicitado que compareça no dia e horário agendado pelo pesquisador para posterior avaliação, ou seja, para a aplicação daqueles instrumentos avaliativos que eu apresentei anteriormente. A questão estatística, nós teremos, os dados serão analisados por meio de estatísticas descritivas e inferenciais. As variáveis numéricas serão observadas quanto à própria distribuição de normalidade por meio do teste Shapiro-Wilkie. As variáveis categóricas serão apresentadas em frequência absoluta e porcentagem. E as variáveis discretas e contínuas serão apresentadas em média e desvio padrão. Nós utilizaremos o teste paramétrico teste T para as amostras independentes e o teste não paramétrico de Wilter, que terá aplicação nas comparações entre as variáveis contínuas e discretas. O teste paramétrico teste T pareado e o teste não paramétrico de Wilcom será utilizado nas comparações entre o pré-teste e o pós-teste, ou seja, nos momentos antes e após de cada intervenção com essa população idosa. Para medidas de dispersão, os valores serão apresentados com intervalos de confiança 95%. O valor de P biocaudal será menor que 0,05, que será considerado como critério de significância estatística. E todos os cálculos serão realizados pelo programa estatístico SPSS versão 21.0. Atualmente, o estágio atual da nossa pesquisa, estamos elaborando um artigo de revisão sistemática desde o início do ano passado, a gente está debruçado com essa tarefa. O próprio projeto, ele está nos ajustes finais para submissão do projeto ao CEP da Unirio,
E há a intenção ainda de uma realização de um grupo controle para comparar as percepções desses idosos frequentadores da Academia Carioca sobre a sua imagem corporal, autonomia funcional e o nível de satisfação atendidos por eles. Aqui são algumas referências da apresentação. E muito obrigado.